Aviso importante. Atenção, universitários! O Vida de Estudante anterior sobre moradias estudantis da UFOP mostrou como funcionam as Repúblicas Federais de Ouro Preto e as Moitas, as Federais de Mariana. Além disso, entrevistou o pró-reitor de Assuntos Comunitários e Estudantis, Rafael Madalena, sobre o funcionamento da PRACE, Pró-Reitoria de Assuntos Comunitários e Estudantis. O programa sobre moradias da UFOP continua agora neste segundo episódio, falando sobre os alojamentos e as repúblicas particulares. Fala aí, Grace Laporte. Nós estamos no campus Morro do Cruzeiro, onde ficam os 24 apartamentos distribuídos aos alunos por critério socioeconômico. A gente vai procurar o Matheus, que vai ser o nosso anfitrião de agora. Matheus, como é que é para você ser selecionado para morar em um dos apartamentos da UFOP? Então, quem cuida dessa seleção é a PRACE, do mesmo jeito que é na moradia estudantil, lá no Centro de Convergência. Daí os procedimentos são os mesmos que você tem para conseguir qualquer outra bolsa, né? Permanência, todas essas. Você tem que enviar uma documentação, eles vão avaliar você de acordo com critério econômico, né? Tem, acho que A, B, C, D, enfim. Aí quem eles consideram que precisa mais, eles selecionam. Já ouviu falar, não deu certo a convivência e a UFOP teve que intervir de alguma maneira? Já teve gente trocando de apartamentos, que é uma... eles chamam de permuta, né? Que a gente pode fazer caso não estiver bem na casa. Mas aí tem que avisar o UFOP pra fazer? Tem que avisar. Tem que avisar e você tem que existir alguma pessoa no outro apartamento, que agora estão todos ocupados, que queira fazer a mudança também, porque as pessoas trocam. Você acha que os apartamentos, eles ajudam o estudante a continuar, assim, a permanecer na universidade? Muito, muito mesmo. Tem gente que eu conheço aqui, assim, que eu acho que tenho certeza que se não tivesse o apartamento já teria ido embora, assim. Pode mostrar pra gente um pouquinho do espaço do apartamento? Sim. Bom, mostrando aqui a cozinha e a sala, elas são juntas, né, separadas por uma mesa. Esse aqui é o meu quarto, meu e do William, que é de 800, a gente optou por ficar com o quarto junto, meio bagunçado, claro. Com todo estudante, né? É. Caraca, que vista maneira. Lindo, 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 nossa. Lindo, lindo. Gente, que lindo. Eles não estão em casa e a gente está entrando no quarto deles, né? Parece que eles não se importem. Legal. Fiquei também com a baguncinha, mas ainda assim organizado, né? Não, o quarto de estudante, né? Tem que ter bagunça, senão não é estudante. Obrigadão. Valeu, prazer. Tudo meu, volto sempre. Tchau, tchau. Tchau. Mais um dia de gravação, agora a gente vai conhecer um pouquinho sobre as moradias particulares de Ouro Preto. A gente tá aqui na Tiramágua e vai bater um papo com os caras. Vai lá. Olá. Beleza? Prazer, primo. Primo. Prazer, eu sou o Bambu. Beleza? Vamos bater um papo com Vida de Estudante agora. A gente tá aqui na república de vocês, uma república particular de Ouro Preto. Só pra vocês fazerem uma narração pra mim. O cara bateu aqui na porta, perguntou se tem vagas. Sim. Aí a partir daí, como é que é o processo? Basicamente, esse período de batalha que a gente chama é mais pra escolher um amigo, aquela pessoa que você vai morar 5 anos. Você espera que você tenha afinidade com a pessoa, porque é difícil morar com a pessoa que você não gosta. Mas é um bem tranquilo, é um processo bem tranquilo. E o que tem de melhor em morar numa república particular, assim? Eu acredito que morar em república, seja ela particular ou federal, é uma experiência para a vida que a gente aprende. A gente sai de casa sem saber cozinhar, sem saber passar, sem saber lavar, sem saber fazer nada. Então a gente chega aqui e a gente precisa aprender. Eu acho que a república, ela ensina a gente e é o que a gente vai enfrentar na empresa. A gente vai chegar, às vezes vai encontrar um chefe ali que você não vai se dar bem, mas você tem que saber lidar com ele. E às vezes acontece na república, tem um cara que você não bate tanto, você não tem tanta afinidade com ele, mas que você tem que aprender a lidar, tem que respeitar. E eu acho que a república tem essa função de ensinar os bichos, os calouros que chegam na nossa casa. Vocês topam mostrar pra gente um pouquinho da casa, os cômodos, como é que funciona tudo? Vamos sim, vamos dar uma volta lá. Bora lá? Vamos lá. Bom, essa aqui é a nossa boate, nossa sala também. Aqui é carnaval e festa, a gente desmonta essa sala e faz uma boate mesmo. Então aqui fica nosso aparelho de som, aqui em cima também tem nossa iluminação.
Eu tô vendo também que tem várias fotos aqui, né? Isso é parte da história da República? Isso, isso. É, desde ex-alunos até os mais novos da casa. E também os carnavais que já tiveram. E a cada dois anos a gente troca as fotos. E vai pra ciclar essa história da República. Legal demais. Bom, aqui temos um quarto. É, basicamente aqui na República são dois por quarto. É nosso banheiro. Então, a República ela tem. São três banheiros, dois banheiros e um lavabo. Mesmo ele é pequeno, mas é bem limpo, é confortável. E a vista é bem bacana também. Aqui é um mural de fotos nosso, no quadro desde a história da República desde 2005. E isso foi doado por um ex-aluno nosso. Aqui do outro lado a gente tem um mosaico, que inclusive foi feito por namoradas nossas, com um presente de aniversário. Bem interessante. Por mais que ninguém acredite, a gente tem uma sala de estudos. É, geralmente mais frequentada no final do semestre. O pessoal deixa para estudar mais no final. Carnaval a gente trabalha com cerca de 250 foliões, que vem do Brasil inteiro. É um evento bem interessante, assim. E a ideia do carnaval é fazer um carnaval para conseguir um dinheiro e poder comprar a nossa casa. E não gastar todo o dinheiro quando a gente gasta com aluguel em Ouro Preto. É algo bem caro. Bom, aqui tem a nossa cozinha, onde o pessoal faz as refeições diárias aí. Geralmente são lanches da tarde, janta, mas almoço, o pessoal geralmente almoça lá no restaurante universitário que tem na universidade. De fora tem a nossa área externa, onde o pessoal lava roupa. E quando fazemos festa também, usamos a área externa para o pessoal ficar, o pessoal conversar, se divertir, beber, a cozinha também. É isso aí. A gente conheceu um pouco sobre como é uma república particular em Ouro Preto. Agora o programa continua. E aqui são os alojamentos estudantis. O Jefferson vai contar pra gente como é a rotina de quem mora aqui. Jefferson, vida de estudante. Ótimo, só pergunto. Como é que é o critério de seleção? Assim, o que um estudante, né, chegou em Ouro Preto, ele precisa fazer pra vir morar aqui no alojamento? Tem que estar atento aos editais da praça, eu acredito, porque lá que tem as datas, os documentos necessários para comprovar a renda, daí tem uma avaliação socioeconômica, e aí rola uma fila, assim, aí de acordo com... Você acha que é difícil conseguir para morar aqui? Eu tentei no segundo semestre de 2009 e entrei no final do ano passado. Nossa, demorou. Já no final é um processo curso, que às vezes assim, demora um pouquinho mais. É de acordo, faz uma lista, aí quem tem mais necessidade vai indo na frente, mas se você, você pode ir antes e pedir, falar que você está necessitando, aí eu acredito que pode dar uma adiantada na fila, mas todo mundo que tenta e realmente necessita, eu acho que consegue mudar pra cá, sim. Ah, entendi. E você acha que o alojamento, assim, é um sistema de moradia que é importante pro aluno permanecer na universidade aqui em Ouro Preto? Sem dúvidas, porque aqui como você não paga nem água, nem luz, agora a gente tem internet, a gente não paga aluguel, te dá uma estabilidade financeira que te possibilita fazer várias, diversas coisas no mês, ter uma tranquilidade, se dedicar mais aos estudos, não tendo que procurar um trabalho muito distante daqui. Aí você consegue focar mais dentro da universidade, porque a gente mora dentro da universidade, né? O nosso apartamento, nossa casinha, kitnet, é dentro da universidade, então você convive o dia inteiro com esse ambiente, assim, de estudos. Esse portão aqui, por exemplo, tem chave, que aí tranca quando vai ter férias, vai ficar muita gente muito tempo fora de casa. Ah, tá. Daí tranca já pra já ter esse cuidado. Mas normal. Ah, e aqui é o quê? Aqui é o quadro? É, aqui você tá afim de comunicar alguma coisa, de algum evento, o convite da sua formatura, algum rock, ou qualquer coisa, evento do seu curso, aí você prega aqui. Que legal, isso aí foi vocês que bolaram ou já tinha? Quando eu cheguei já tinha, mas eu acho que já tinha muito tempo, assim. Mas tem eventos de Ouro Preto, tá vendo? Poesias essa também. Essa é a ala 8. Tem gente aqui morando? Tem com certeza, todas. Tem algumas alas que são mais vazias, assim, mas outras estão todas cheias. Aqui que é a área de convivência. Pessoas estudando. É. Uma cozinha.
Tá um pouco sujo, empoeirado, não é assim não, isso tá? Mas. Isso aqui é o quê? Uma biblioteca? É, livros à vontade aí, que você pode pegar, revista, nossa TV, espaço coletivo, cuide bem. Bota mais beijo. Adorei. Obrigadão. Adorei. Sim. E não importa se você é extrovertido ou tranquilão, se gosta de morar em grupo ou sozinho. Se tem grana ou se não tem. Cada casa tem uma cara na UFOP e aqui cabe todo mundo. Pode ir. Duas, a gente tá aqui no campus.